O sentimento aqui é um misto de dor e também de revolta, tá? Deixa eu conversar aqui com Dona Maria José de Oliveira. Ela, inclusive, é a irmã mais velha da Maria do Carmo. E a senhora estava me falando que não concordava com esse relacionamento que ela teve, né? Boa tarde. Boa tarde. É, a gente nunca... Ninguém da família era com ele. Não era chegado com ele, não. Acreditava que ele fosse capaz disso? Eu não acreditava, mas ela não. A gente dizia, ela dizia que faz nada não. Ele não fazia nada não, ela dizia. Ela chegou a conversar com ela na última sexta-feira? Foi na última sexta-feira, conversei com ela. Mas ela ficava, eu acho que ela guardava. Se ele ameaçasse ela alguma coisa, ela guardava. Ela não dizia a gente não. Dizia para não preocupar a gente. Não dizia não. Mas certeza ele ameaçava ela, porque ele queria voltar para ela e ela não queria. Ele queria voltar e ela não queria voltar. Mesmo a separação já tendo acontecido há mais de um ano e meio, mais ou menos? É. Separação, um ano e meio, mais ou menos. Durante os 14 anos que eles viveram, ele chegou em algum momento a ser violento com ela, que a família ficou sabendo? Não, só discussão. Mas a senhora sabia que era uma pessoa que estava armada? Era. Porque era um policial. Eu dizia, Carminho, confia em policial, não. A gente vê passando televisão todo dia. A gente vê mesmo o que passa. Eu dizia a ela, tem cuidado, Carminha, que a gente vê o que se passa, a gente vê. Aí eu disse a ela, tu vê, não, tu assiste repórter não, é? Tu não vê o que acontece não, te cuida, mulher. Enquanto eles ainda estavam juntos e ele veio pra cá com ela, a senhora chegou a vê-lo armado alguma vez? Não. Eu não vi ele não, porque eu vejo mais nenhum Recife. E o mais em Recife, trabalhando. Eu não vejo, não. Quando ele morava com ela, que ele vinha, ele deixava ela e os meninos e ia para casa da avó, que mora na rua. A avó dele mora na rua. É avó, é mãe, não sei nem o que é. Mora na rua. E aí ela deixa duas crianças, né? Duas crianças para mãe, minhas irmãs e eu tomar conta, né? Cada um ajuda a outra. Ajuda a criar eles. A senhora, inclusive, como irmã mais velha, de 8 irmãos, chegou, inclusive, a ajudar na criação da Maria do Carmo. Era como se fosse uma filha para a senhora. Criei tudinho. Minha mãe toda a vida trabalhou. Eu criei tudinho. Tudinho. Criei. Ele foi detido, foi espancado e está preso. Qual é o sentimento da família com relação a ele? Justiça. Que ele pague, bem pago. Justiça mesmo, ele paga bem pago o que ele fez com ela, a menina jovem. 34 anos fez agora, no dia 29. A senhora acredita, inclusive, que nesse dia, no aniversário dela, poderia ter acontecido o que aconteceu? Ia acontecer. Por causa que ela foi comemorar o aniversário dela com as amigas. Ela disse a minha irmã, foi comemorar com as amigas. Aí ela disse, eu vou embora para casa. Ela foi para casa, as amigas ficou. E então ele chegou lá perto das amigas. Procurando ela. Aí as amigas disse, ela foi pra casa. Aí ela foi pra casa. Aí ele esperou outra oportunidade, né? Porque eu tenho certeza que ele ia tirar a vida dela naquele dia. Que ela tava mais as amigas se divertindo. Ia tirar naquele dia a vida dela. A senhora acha que ele fez isso só por uma questão de não aceitar a separação ou tinha um algo mais? Não sei. Isso eu não sei dizer. Aí, obrigado, viu? Nossos sentimentos, viu? O corpo continua sendo velado aqui na casa onde a Maria do Carmo praticamente nasceu e se criou. A expectativa é que o sepultamento aconteça ainda hoje, por volta das 16h, no cemitério da cidade, que fica mais ou menos 1 quilômetro daqui. Com relação ao cabo da Polícia Militar, ele foi levado inicialmente para a UPA da Imbiribeira, depois ficou internado custodiado no Hospital da Restauração. E a nossa produção recebeu a informação de que hoje ele já foi transferido para o Hospital da Polícia Militar. Eu volto com você, Vivi.